Veja nesta edição, mais de 70 mil estudantes de Belém se alimentam nas escolas. Trânsito congestionado marca a saída de belenenses no feriado de Corpus Christi. Os detalhes sobre os custos para manter um carro. A rotina e o mercado de trabalho do geógrafo. MEC inicia a coleta de dados para Censo Escolar 2013. Método de estudo individualizado que forma alunos autodidatas. E um bate-papo sobre a banda paraense Lapidação Poética. Hoje é sexta-feira, 31 de maio, e o Nazaré Notícias já está no ar. A edição de hoje começa falando sobre a merenda escolar. A alimentação é uma necessidade básica de todo ser humano e durante a infância e a adolescência, os alimentos de qualidade favorecem o crescimento físico e intelectual. Por isso, a qualidade da merenda escolar influencia no bom desempenho do aluno. A repórter Larissa Cristina foi até uma escola da rede municipal de Belém para acompanhar como a merenda é produzida. No preparo carinhoso de Dona Ruth, a merenda ganha sabor. Há mais de 10 anos, ela contribui com a alimentação das crianças da escola Ernestina Rodrigues, localizada em Belém. O segredo para o sucesso, ela sabe bem. Eu acho que é o amor e você gostar do que você faz, né? Você gostando do que você faz uma boa merenda, né? Eu gosto de cozinhar, sempre gostei. E vim para cá e comecei a fazer, assim. O cardápio varia diariamente. Hoje temos arroz, feijão e ovos. Melancia na sobremesa. As crianças adoram. Eu gostei de pão e bolacha, esquilo e o suco. Nas 200 escolas da rede municipal de Belém, a merenda escolar é coordenada pela Fundação de Assistência ao Estudante. O alimento é produzido com 80% das necessidades nutricionais diárias dos alunos. A alimentação escolar, ela é muito importante para o aluno, porque no período escolar ele tem um gasto energético bem positivo nas suas atividades de aprendizagem, de físicas também que ele desempenha na escola. E durante esse período que ele passa na escola, que é um período de 4 horas, é fundamental um cardápio que possa suprir as necessidades desse gasto que ocorre. 72 mil estudantes usufruem da merenda escolar no município de Belém. A alimentação garante um bom desempenho durante as 4 horas de aula. A merenda escolar segue um padrão nas escolas de Belém, só que na região das ilhas o cardápio teve que sofrer uma alteração. Muitas vezes alunos vêm de longas distâncias, passam horas navegando pelo rio. Por isso, quando chegam no local da escola, recebem o café da manhã e quando saem no final do dia, recebem o equivalente a um almoço. O alimento é produzido com atenção redobrada quanto a fatores que desencadeiem diabetes e obesidade. A nossa lei federal, ela nos estabelece que precisam estar presentes 3 dias na semana cardápios que contenham hortaliças e frutas e que venham trazer esse valor nutricional recomendado, que é de 20%, onde a gente elege principalmente os 3 grupos alimentares, o grupo do carboidrato, o grupo das proteínas e o grupo das hortaliças e frutas. Por esse motivo, a FIMAIA, ela elabora os cardápios que estão condizentes com essa recomendação. Para avaliar a aceitação dos alunos, uma equipe de nutricionistas realiza anualmente uma pesquisa. Ano passado, a aceitabilidade da merenda escolar ficou em 85%. O que você acha da hora do recreio? Bacana. É que a gente brinca muito, a gente conversa. Mas você gosta de lanchar na escola? Gosto. O Brasil conseguiu reduzir o registro de mortalidade infantil entre 2010 e 2011 e melhorou 4 posições no ranking do Unicef. Segundo o relatório 2013 do Unicef divulgado ontem e que traz dados de 2011, o Brasil diminuiu de 19 para 16 a taxa de mortes por 1000 crianças menores de 5 anos. Agora o país ocupa a posição de número 107.
O primeiro lugar é ocupado pela maior taxa de mortalidade que é registrada em Serra Leoa, na África. Muitos belemenses deixaram a capital paraense neste feriado de Corpus Christi em direção aos balneários. A saída foi congestionada e muitos motoristas reclamaram do movimento lento das estradas. Com paciência, os motoristas enfrentaram o congestionamento. Alguns ficaram irritados com a quantidade de redutores de velocidade ao longo da BR-316. O que tu acha desses redutores? Péssimo. Atrapalha um pouco a velocidade do trânsito, né? Porque era para ser mais um pouco, a 60, estava ótimo. Para os pedestres que utilizam a rodovia, os redutores são necessários. É complicado, porque geralmente os motores não respeitam, né? Só se a gente meter, muitas vezes eu vou de bicicleta, aí eu tenho que meter a bicicleta no meio, assim, para eles tentar parar, né? Desde a quarta-feira, o movimento de saída de Belém pela BR-316 se intensificou. Ontem, no feriado, a situação piorou. Trânsito lento e clima quente na rodovia. Nossa, tá terrível, muito calor. De Belém tá muito impossível de lidar e também muita gente ainda aproveitando o feriado, né, para sair da cidade. E como só tem a BR mesmo para sair, fica congestionado pra caramba. A Polícia Rodoviária Federal reforçou a fiscalização no trecho do entroncamento a Benevides. Não houve uma operação especial para este feriado, porque os agentes acreditam que a saída da cidade não foi tão intensa quanto em outros feriados. Pelo segundo mês consecutivo, houve queda na geração de emprego formal em Belém. Os dados do Diese são de abril. A pesquisa mostra que a maioria dos setores econômicos apresentou no mês passado recuo na geração de empregos formais, com destaque negativo para o comércio, serviços e construção civil. A indústria de transformação e agropecuária apresentaram saldos positivos. Já o balanço dos últimos 12 meses também mostra saldo positivo na maioria dos setores, com a geração de mais de 8 mil postos de trabalho. A banda paraense Lapidação Poética trabalha com a divulgação da cultura amazônica e estimula os poetas do Pará através de mostras coletivas de poemas curtos. Esse é o principal objetivo do espetáculo artístico musical Influência Amazônica. A repórter Patrícia Nascimento está com o diretor e vocalista da banda e tem mais informações. Patrícia. Marcos, a banda Lapidação Poética surgiu, na verdade, de um projeto fruto do resultado do trabalho de conclusão de curso do André, que é professor também de literatura, que está aqui do meu lado. André, fala um pouco do início da banda, da proposta da banda e desse projeto de transformar poesia em música. Bom dia, gente. Um prazer estar aqui na TV Nazaré. Para mim é maravilhoso. E falar um pouquinho sobre o projeto, né? O projeto Lapidação Poética, ele oficialmente, ele está fundado, digamos assim, datado, né? Em 2004, né, que foi na conclusão do meu TCC de letras da UNAMA. Só que ele teve ainda a sua fase de semente ainda, né, de ideias, que já veio desde 2003, já, através de outros parceiros, entre eles estavam até meu irmão, né, que me acompanhou e me ajudou nessa batalha. E em 2004 aconteceu o TCC, né, que era o quê? Lapidação Poética, a poesia das letras e artes visuais. A ideia era tentar fundir as belas letras e as belas artes, né? Então, eu fiz um trabalho de exteriorização poética no meu TCC, né? Que foi pegar poemas, levar para a turma de artes visuais da UNAMA e pegar algumas imagens dos alunos de artes visuais e levar para esses devidos poetas. Cada um teve um tempo de uma semana e fizeram uma exteriorização da obra. Quem pegou o poema fez uma imagem para aquele poema. E quem pegou a imagem fez um poema para aquela imagem, né? Teve um total de 40 obras que foram expostas na Galeria Graça Landeira durante o 10º Fórum Paraense de Letras. E daí para frente, em 2005, começou uma tentativa de evoluir essa ideia, né? Nessa fase de nascente, embrionária, era só eu, então, que corria atrás de tudo, não tinha equipe. E a partir de 2005 começou essa busca de outros artistas em comum comigo, que também são artistas em fase de lapidação, que quisessem, que aceitassem, que entendessem a proposta e quisessem entrar nessa parceria, né?
Foi quando, então, fruto dessa intertextualidade, surgiu... Surgiu a banda, a Lapidação Poética, que vem trazer essa ideia, essa ideologia, né? De que todos nós estamos em fase de lapidação, sabe? E que a poesia, ela já não existe mais no âmbito só da palavra. A poesia, ela está na linguagem musical, a poesia, ela está no teatro, a poesia está na dança, né? A poesia, ela tem várias linguagens. E a banda Lapidação Poética, ela tenta executar essa união de linguagens, sabe? Então, a gente leva música, poesia e teatro, tudo numa só apresentação, sabe? Então, vamos tentar ouvir um pouquinho, André, essa tradução? Bora, mostrar um pouquinho? Vamos essa tentar. Tradução de música, de poesia e dessas outras linguagens? Pois é, eu tô sozinho aqui, eu tô sem a banda Lapidação Poética, né, que eu também faço parte. Mas eu vou mandar essa aqui em homenagem aos meus amigos lapidadores, todos vocês, meus amigos, meus parceiros. Em homenagem a Fernando Alves, Leca Liares, José Iá, Agnes Roberta, Esaú de Boé. Essa música chama-se Rio de Sonhos, eu vou cantar só um pedacinho, gente. Noite de lua leve, um balão flutua. Águas da madrugada na beira, na praia. Olhos em amaresia, pés empanados de areia. Nado pro meio do rio, meus braços vão te encontrar. Nado pro meio do rio, meus braços vão te abraçar. Desperto navegante ao sol ardente de minhas paixões. O sal do mar devora minha pele, degusta minha alma no infindo. Não há fogo senão o que ainda resta nos olhos meus. E nem a sede que não insacia a brisa do arrepio. O vento mergulha na noite e a noite é centelha do frio. No mar aberto navega o meu sonho, solto no imenso vazio. Nadarei até o infinito. E que as ondas do mar cresçam, e que tentem levar-me para o fundo, e que tentem e desapareçam. Ou então, tudo será tranquilo, sem maresia, encontro das águas, meu corpo seco sobre a terra, e a voz da minha canção, calada. Aí vai embora. Muito lindo, André. Um misto de teatro, música, poesia, realmente. Agora, fala um pouco do conteúdo dessas produções literárias de vocês. Né? Tem esse objetivo de levar um pouco da cultura amazônica, de levantar essas questões regionais? É, isso daí é interessante você falar, porque, por exemplo, o Lapidação Poética, ele não tem um compromisso com nenhum estilo musical, tá, gente? Nós não somos um grupo de carimbó, nós não somos uma banda de rock, nós não temos uma especificação, digamos assim, sabe? Eu prefiro entender como uma, digamos, música contemporânea, né? Vamos jogar assim. E nós percebemos o seguinte, que a música da banda Lapidação Poética é uma música que ela é impermeada de regionalismo, mas ela não é uma banda regional. Isso é interessante. Então, resolvemos fazer o espetáculo Influência Amazônica para expor essa nossa regionalidade sem ser regional. Uma regionalidade, uma linguagem universal, sabe? Então, o regionalismo, ele está intrínseco através das letras, onde fala muito de água, sim, fala muito de simbologias daqui da região, sabe? O ritmo, apesar de ter uma estrutura, digamos, um rock que tem ali elementos rítmicos de instrumentos que vão desencadear o nosso regionalismo, como uma maraca, como um atabaque, sabe? São coisas delicadas que tem ali. Isso daí vem da nossa influência, né? Vem da nossa cultura amazônica, vem do nosso regionalismo. Só que o som é voltado para o universal. Tá certo. Muito obrigada, André. A gente continua conversando no próximo bloco. Legal.
E eu lembro que você que está nos assistindo pode participar da nossa entrevista, mandando uma pergunta, um comentário pelo número 4006-9211. Daqui a pouquinho a gente volta agora com você, Marcos. Um grupo de 50 pescadores da colônia Z17, no município de Bragança, no nordeste do Pará, vai receber um curso sobre educação fiscal amanhã e domingo. O curso mostra conceitos de políticas públicas e legislação tributária. Também será enfatizada a importância da organização do setor pesqueiro, do fortalecimento das entidades representativas e gestão dos recursos. A programação faz parte do projeto Pescador Cidadão. Uma cartilha foi elaborada especialmente para ser entregue durante a oficina. Ao comprar um carro, muitas pessoas pensam somente na parcela da prestação, mas os custos vão além. Basta pensar no pagamento de IPVA, licenciamento, seguro, combustível, manutenção e outros custos. Nesta reportagem, você vai aprender como planejar a manutenção do carro e equilibrar o orçamento. Hoje, muitas pessoas desejam possuir um veículo, mas o que muitos não levam em consideração são todas as despesas que esse veículo pode acarretar para sua renda. Por isso, nós estamos aqui com a Guaraciaba. Guaraciaba, obrigada por conversar conosco. Existem muitas coisas a serem levadas em consideração antes de adquirir um veículo, né? Sim, a gente não pode pensar somente na parcela, né? Hoje em dia, devido à grande oferta de crédito, inclusive até a redução do IPI foi prolongada aí pelo governo federal, faz com que as pessoas se sintam estimuladas a comprar imediatamente um veículo. A gente tem que atentar que, junto com a aquisição desse veículo, além da parcela, nós temos também outros custos indiretos. Como, por exemplo, você vai ter que pensar na questão da gasolina, você vai ter que pensar na questão dos impostos, você vai ter que pensar na questão do seguro, que geralmente ele corresponde a 7% do valor do veículo. Então, são toda uma série de custos, além da manutenção, que você tem que levar em consideração. É um imediatismo que todos temos, né? Você, até mesmo você como economista, no seu primeiro carro, houve essa pressa, um pouquinho essa falta de planejamento. Sim, na verdade, assim, enquanto economista, conhecendo as taxas de mercado, infelizmente, acabei exatamente me ligando a esse imediatismo, ou até mesmo na empolgação, e adquiri um veículo sem ter estacionamento. Pense, quer dizer, nos primeiros meses, então, não estava embutido lá o meu custo com estacionamento, então ele consumiu um pouco mais da minha renda. Agora, falando um pouco dessa renda do veículo, nós promovemos o encontro da Guaraciaba com a Alessandra, que adquiriu recentemente seu veículo. A Alessandra é um caso à parte, na verdade é um exemplo a ser seguido. Alessandra, conta pra gente o que foi que você fez para conseguir adquirir seu veículo. Bem, eu tinha muita vontade de ter um veículo, mas não tinha renda suficiente para comprar, mesmo com parcelas. E eu decidi economizar um pouco e juntando, pagava uma parte, juntava uma parte, comprava um veículo usado, juntava um pouco do meu salário, um pouco, eu vendia um pouquinho mais caro o carro e assim eu fui juntando e passando de um veículo para o outro até chegar no veículo atual. Agora você fez todo um planejamento para conseguir isso? Você levou em consideração isso tudo que a Guaraciaba acabou de falar, combustível, estacionamento, flanelinha? Tudo, eu levei o combustível em consideração, sendo que eu só ando a princípio para conquistar o dinheiro. Eu não usava o carro nos dias de semana e sim nos fins de semana somente. Abri mão de alguns confortos, já saía menos, até alcançar o meu objetivo. Agora você reveza entre carro e uma moto que você tem também, né? Correto, isso foi outra maneira de economizar. A partir da Alessandra, que dica que a gente daria para quem está aí pensando em comprar o seu veículo, para quem tem uma renda pequena? Seguir o exemplo da Alessandra, eu acho que a gente não se deve mesmo utilizar do imediatismo. A palavra de ordem é planejamento, então é começar você a colocar no papel todos os itens que você vai gastar em relacionado ao seu veículo, porque tirando a prestação do veículo, além dos custos, você já tem a sua despesa no dia a dia. Então, por isso que é importante que a gente conheça detalhadamente quanto é que eu vou gastar parte da minha renda com esse veículo. Então tá aí, seguindo o exemplo da Alessandra, obrigada por conversar conosco. E as dicas da Guaraciaba, fica aí, sonhos são possíveis se a gente tiver um bom planejamento. Os indígenas que ocupam o principal canteiro de obras da usina hidrelétrica de Belo Monte, em Vitória do Xingu, no sudoeste do Pará, se reuniram ontem com um representante do governo federal. Eles decidiram que vão até Brasília para reunião com o ministro Gilberto Carvalho, no próximo dia 4 de junho. Os indígenas devem permanecer no sítio Belo Monte até a data do encontro.
mas decidiram liberar hoje as entradas do canteiro para o retorno das obras, que estarão paradas desde que estavam, na verdade, paradas desde a última segunda-feira. O bloqueio impediu a entrada de cerca de 7 mil operários. E você acompanha ainda nesta edição a rotina e o mercado de trabalho do geógrafo. MEC inicia a coleta de dados para Censo Escolar 2013, método de estudo individualizado que forma alunos autodidatas. E voltaremos a falar sobre a banda Lapidação Poética. Não saia daí. A imagem original de Nossa Senhora de Nazaré retorna hoje ao Glória após 3 dias no altar-mor da Basílica Santuário. A subida da imagem encontrada pelo Caboclo Plácido ocorrerá durante cerimônia solene realizada pelo Arcebispo Metropolitano de Belém, Dom Alberto Taveira Correia, às 6 horas da tarde. Um dos momentos mais emocionantes da celebração será a coroação da imagem original da Virgem de Nazaré. A imagem desceu do Glória por ocasião do aniversário de 7 anos da elevação da Basílica a Santuário Mariano. Até 2006, a descida da imagem original acontecia uma vez ao ano, sempre no sábado, às vésperas do Círio. Nesta semana foi comemorado o Dia do Geógrafo. A profissão foi regulamentada no Brasil há 27 anos. A geografia descreve e explica o ambiente do homem e seus efeitos sobre o seu modo de vida. Acompanhe mais detalhes desta profissão na reportagem de Larissa Cristina e Ulisses Machado. Os geógrafos são profissionais que estudam a terra, conhecem o relevo, o clima, a vegetação e os rios que constituem o planeta. Uma profissão que encantou João Anderson. As discussões que são relacionadas à área da geografia são discussões bem atuais. Então, discutir geografia, você está discutindo o que está acontecendo agora no mundo. Então, sempre é um mercado a ofertar. Principalmente aqui na UFPA, que é um curso de dupla titulação, então você tem possibilidade, se você preferir, atuar na área de pesquisa como bacharel ou de lecionar. Além do estudo da terra, os geógrafos compreendem a economia, a distribuição geográfica populacional, as divisões políticas entre os países e as diferenças culturais. Hoje, para a sociedade que tenha profissionais formados, né, em diversas áreas, mas também na geografia. Então, isso talvez seja a nossa principal ponta de lança. Mas outros espaços, né, outras áreas vão ganhando força, como, por exemplo, a cartografia, como, por exemplo, planejamento ambiental, planejamento urbano, assessoria na área de planejamento estatal, governamental. Então, isso torna também, né, isso acaba contribuindo bastante para que você tenha um profissional atuante na sociedade, que a geografia ela seja muito mais do que simplesmente estar em sala de aula. Porque ela é muito mais do que tudo isso. Na graduação, são 5 anos de curso. O estudante acompanha teoria e ciência, aliada a noções de sociologia, matemática, física e biologia. 60% dos graduandos optam pela licenciatura. 7% abandonam ou trocam de curso. Entrei aqui com a concepção de ir para a área da docência. A expectativa é que se possa ter uma maior valorização do professor, né? E também tentar buscar o interesse e o incentivo dos alunos atualmente perante não só a educação, mas também a questão da disciplina geográfica, porque eles pensam que a geografia é só questão de decorar capitais, mapas. O curso de Geografia e Cartografia da Universidade Federal do Pará surgiu há 60 anos. Foi o pioneiro na região norte. Em 2013, ganhou pelo 4º ano consecutivo um prêmio de qualidade. O curso de Geografia é o pioneiro do estado da região norte, né? O curso vai fazer ano que vem 60 anos de que foi aprovado. Nós temos 2 turmas, uma turma que funciona de manhã, no horário da manhã, e uma outra turma que funciona à noite. A entrada dos alunos até esse ano, ele se forma em licenciatura e bacharelado. São 10 semestres, que pode ser estendido por mais 4 semestres, por alguma necessidade do aluno. E, na realidade, o curso de Geografia também da UFPA, ele acabou sendo responsável pela formação de outros quadros docentes. Se até 10 anos atrás, aproximadamente, só tinha Geografia da UFPA, hoje tem da UEPA, tem do IFPA, tem particulares. E grande parte desse quadro docente são remanescentes da UFPA, de antigos alunos, né, que se formaram e acabaram sendo professores mais tarde dentro do estado. Começa o Arraial de Todos os Santos. A partir de amanhã, Belém se tornará ponto de encontro de quadrilhas juninas e outras manifestações folclóricas típicas do Pará. A abertura do Arraial acontece às 5h30 da tarde na Praça do Povo, do Centur,
Todas as apresentações do evento têm entrada franca. Cerca de 170 grupos devem se apresentar na 10ª edição do Concurso Estadual de Quadrilhas Juninas. As agremiações representam 35 municípios paraenses. A programação do concurso tem início diariamente, a partir das 6 da tarde, com apresentação de 10 grupos por noite. O Ministério da Educação iniciou a coleta de dados em todo o Brasil para o Censo Escolar 2013. No censo do ano passado, o Pará registrou 1,5 milhão de matrículas nos anos iniciais do ensino fundamental. As estatísticas apresentadas pelas escolas serão incluídas em um banco de dados sobre cada unidade de ensino. O MEC pretende elaborar uma radiografia detalhada do sistema educacional brasileiro. Os números disponibilizados ao final da pesquisa desenharão os perfis dos quadros de professores, dos alunos e as escolas de cada estado e cada município brasileiro. No Censo Escolar de 2012, o Pará registrou 1,5 milhão de matrículas nos anos iniciais do ensino fundamental, mais 92 mil no modo integral. Nos anos finais da educação fundamental, estavam matriculados mais de 1,1 milhão alunos em tempo parcial e integral. Levando em conta os cursos de ensino médio regular, estudavam 636 mil adolescentes. Na educação infantil, considerado a creche e a pré-escola, frequentavam as aulas 473 mil crianças paraenses. Na avaliação entre as instituições com educação de jovens e adultos, foram identificados 483 mil pessoas matriculadas cursando as séries do ensino fundamental e médio. O censo de 2012 também pesquisou as salas de aula com educação especial. Foram encontradas da educação infantil ao ensino médio, considerando o EJA, 472 mil alunos. A Universidade Federal do Pará abriu inscrições para o curso de Conservação, Recuperação e Valorização do Patrimônio Histórico, Arquitetônico e Paisagístico, que será realizado na Itália. O curso é uma parceria com o Fórum Land e a Universidade de Florença. O principal objetivo é a formação de novos profissionais na área. As inscrições devem ser feitas por meio de preenchimento de um formulário que deve ser enviado ao reitor da Universidade de Florença até o dia 30 de julho. O curso vai durar 2 semanas e possui o limite de 30 vagas, sendo 15 delas destinadas ao público interno da UFPA e 15 para o público de outras instituições. O curso começará no dia 16 de setembro deste ano. O Kumon é um método de estudo individualizado que busca formar alunos autodidatas. Nossa equipe foi conferir como funciona este método. O Kumon é uma prática diária que busca formar pessoas autoconfiantes e disciplinadas. O aluno aprende a ter mais compromisso com seu aprendizado. O método Kumon é um método de ensino individualizado. Ele proporciona ao aluno um estudo, a oportunidade dele aprender a estudar de forma autodidata. O método Kumon existe em mais de 45 países no mundo. No Brasil, tem pelo menos 50 anos. Ele surgiu no Japão em 1954. Criado por um professor de matemática. Ele nasceu a experiência do professor que dá o nome ao curso, professor Kumon. Ele é japonês, né, o método é japonês, ele trouxe essa filosofia oriental de fazer um pouquinho todos os dias. Então, o pai programou para o filho exercícios seguindo assim, um pré-requisito, porque ele imaginou o que, que o filho dele precisaria ter no ensino médio. Então, ele foi traçando um caminho de aprendizado para esse filho. Para que o aluno desenvolva cada vez mais a facilidade na aprendizagem, há uma rotina de aula. Ele chega na unidade de ensino e pega o material a ser estudado, anota o horário de início e término de cada lição realizada, resolve o material didático, entrega a lição para que o orientador avalie e, se houver erro, procura corrigi-lo. Eles vêm 2 vezes por semana. Mas aqui nós vamos fazer o acompanhamento para que ele também faça em casa da mesma forma. Então ele chega aqui, ele vai anotar o tempo de início da resolução dos exercícios. A gente quer que ele faça isso para que ele possa trabalhar concentração. Ele dá foco naquele exercício que ele está resolvendo. Então a gente não quer que esse aluno se disperse na hora de resolver. No final, ele vai aprender também a colocar o horário finalizando o exercício. Não faz parte da avaliação dele saber em quanto tempo ele resolveu cada exercício. Maria Carolina pratica o método há pouco mais de 1 ano. Aos 7 anos de idade, cursando o 2º ano do ensino fundamental, ela apresenta bons resultados.
estudar aqui tem te ajudado lá na escola? Sim. Por causa que aqui a gente a força mais lá na escola. No ritmo de grandes avanços também está Paulo Henrique. No quarto ano do ensino fundamental, ele já desenvolveu bastante a leitura e a concentração. Eu aprendi a ler, a minha letra melhorou. Já consigo interpretar textos que eu não conseguia e muito mais coisas. Heitor melhorou nos cálculos de matemática. Hoje, ele tem grandes facilidades. Antes, quando eu estava na escola, era difícil para mim fazer, tipo assim, 5 mais 7 ou alguma coisa assim. Só que quando eu vim pro Comum, quando eu olho para a conta, eu já sei qual é. Eles vão fazendo tu praticar. Até no final de semana tem dever de casa. Tu vai fazendo, vai fazendo, vai fazendo. Até que uma hora tu já pegou a prática. Quando tu já está mais acostumado, já fica mais fácil. Sofia e Isadora, mesmo tão pequenas, melhoraram na escola a partir do método. Elas adquiriram concentração, disciplina, organização e segurança para lidar com erros e acertos. A partir do momento que você veio para cá, como é que ficou na escola? Ficou melhor? Ficou. Por quê? Porque eu estudei muito e fiquei com muito esforço para conseguir ficar bem. Você conseguiu se concentrar melhor com a escola? Sim, porque eu não converso, eu presto atenção no horário e faço rápido. O Balé Folclórico Paramazon apresenta hoje, a partir das 18h, o espetáculo Coisas do Pará, que destaca as danças típicas da região na Orla do Armazém 3, na Estação das Docas, em Belém. A cultura tradicional da região do Salgado, Marajó e Baixo Amazonas fazem parte do roteiro da apresentação. O show encerra a programação de maio do projeto Pôr do Som. A entrada é gratuita. A apresentação no Pôr do Som antecede a turnê nacional do Balé Folclórico Paramazon. A partir de junho, o grupo viaja para as regiões Nordeste e Sudeste, onde participará de festivais folclóricos. Acompanhe agora a previsão do tempo para este final de semana. Em Salinas, o clima é parcialmente nublado a nublado com pancadas de chuva, máxima de 33 graus e mínima de 23. Em Marudá, no nordeste do Pará, o tempo fica parcialmente nublado com pancadas de chuva à tarde e à noite, máxima de 32 graus e mínima de 23. Na Ilha de Mosqueiro, o predomínio é de sol, apenas com pouca variação de nuvens, máxima de 33 graus e mínima de 22. Vamos voltar com a repórter Patrícia Nascimento, que está com o diretor e vocalista da banda Lapidação Poética. Patrícia. Marcos, o projeto Influência Amazônica da banda Lapidação Poética tem também um caráter social, não é isso, André? Que tem dois objetivos específicos, a arrecadação de alimentos de amanhã, aliás, quando acontece o espetáculo Influência Amazônica. Você poderia falar um pouquinho sobre esses dois objetivos específicos? Bem, gente, o Influência Amazônica, ele tem um caráter filantrópico, né? Um caráter filantrópico e um caráter de fomentação artística. Vamos falar sobre a fomentação artística. Como fomentação artística, nós pretendemos estimular, né? O Influência Amazônica é um projeto que pretende estimular a poesia de artistas em fase de lapidação, através de uma montagem que nós chamamos de a montagem da Galeria Lapidarte, que nada mais é do que uma galeria itinerante. Sabe, uma galeria itinerante, no qual nós montamos obras de poetas que nos enviam poesias, né, ou literárias ou visuais, e lá nós fazemos a mostra de arte. É uma forma de estimular e incentivá-los a continuar essa busca pela sua lapidação poética, né? E o caráter filantrópico, né, o objetivo filantrópico é que em 2009, quando nasceu a Influência Amazônica, nós apresentamos em Belém, em três teatros aqui de Belém. E o objetivo dele era o quê? Justamente levar um benefício social. De que forma, né? Em 2009, nós fizemos a doação de alimentos e brinquedos para a Casa Menino de Jesus 3. E em 2010,
nós fomos aprovados numa lei de incentivo, né? Mas nós não conseguimos o patrocínio e acabou que não foi realizado o espetáculo. Agora, esse ano, nós estamos retomando esse espetáculo, mesmo sem patrocinadores, né? Mas através de alguns apoiadores que estão nos ajudando. E nós estamos fazendo o quê? Essa filantropia veio 2 meses antes do espetáculo, quando chegou a mãe do nosso baixista, o Fernando Alves, a dona Silvia Alves, chegou explicando que ele estava com uma doença chamada ceratocone. Ele já tinha essa doença há mais de 10 anos e ele usa lente de contato há todos esses anos aí. Só que hoje a lente de contato já não está dando mais resultado. A ceratocone é uma doença que leva à morte, da visão, no caso, né? Leva à cegueira. Então, ele já está numa situação de que ele precisa fazer a cirurgia, porque a lente de contato que ele usa há esses 10 anos já não está mais fazendo efeito. Só a cirurgia mesmo que vai conseguir mantê-lo em condição de enxergar. A cirurgia vai deixá-lo em condições para usar óculos, para poder ele não perder a visão. Então, através desse apelo dela, que pediu para nós ajudarmos a participarmos de um evento, né, para arrecadar dinheiro mesmo, para conseguir essa cirurgia para ele, que só pode ser feita fora daqui de Belém, não existe aqui em Belém isso aqui. O SUS não faz também essa cirurgia, sabe? É muito difícil. E nós estamos então entrando, veio a ideia então de fazer uma arrecadação de arroz e feijão, gente, tá? Para uma feijoada beneficente, que vai acontecer dia 30 de junho, lá no Palácio dos Bares. Tá? E essa arrecadação de alimentos vai acontecer amanhã no show do Influência Amazônica. Isso mesmo, vai acontecer amanhã no show Influência Amazônica, essa arrecadação, tá? Quem quiser, por favor, ajude-nos, tá, a combater esse mal. Vamos esclarecer para as pessoas o que é essa doença. Vamos tentar combater e deixar a sociedade a par desse grande mal, tá? Agora, quem quiser levar outros tipos de alimentos que não seja feijão e arroz, também pode, porque ele vai ser também doado para outra instituição, não é isso? É, exatamente. Pensando nessa situação de ter alimentos que não condizem ao nosso objetivo de fazer a feijoada beneficente, como brinquedos, ou leite, ou macarrão, qualquer outra doação, nós vamos encaminhar, então, a República de Emaús, tá? Através da mãe do próprio Fernando, a dona Silvia Alves, perdão, ela já entrou em contato, tá, com o padre de lá do Emaús, e está tudo já ok. O que não for arroz e feijão vai ser destinado para lá. Tá legal? Ok. Então, por favor, ajude-nos. A gente pode, então, André, em homenagem ao baixista da banda e às pessoas que participam de todos esses projetos, fazer mais uma canção? Vamos lá. Vou tocar uma musiquinha aqui em homenagem ao Fernando, né? O Fernando entrou em 2011, depois da gravação do CD Rio de Sonhos. E ele já participou então da música nova, né, que já vai entrar para o segundo CD, chamada Coração. Coração ferido, carne sem par. Coração alegre, coração que ferve, vive a cantar. Ah, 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 vive a cantar. Então tá aí. Homenagem a esse trabalho que é feito. Agora fala um pouco do espetáculo Influência Amazônica, André. Vocês têm parceria de outros artistas também? Temos, né? Temos. São também outras linguagens além da música que vão ser utilizadas, né? Conta um pouco pra gente como vai ser o show. Pois é, como a Lapidação tem esse objetivo de tentar unir as vertentes artísticas, né? Através da banda Lapidação Poética, nós resolvemos o quê? Também chamar até influenciadores e grandes parceiros desse movimento poético atual aqui da região, né? Então, nós chamamos o nosso caríssimo mestre Juraci Siqueira, né?
um grande poeta amazônico daqui da nossa região, né, que tem muita história para contar, e vai nos saborear com um pouco da sua declamação lá no espetáculo Influência Amazônica. Nós temos o quem? É o nosso grande dramaturgo Carlos Correia Santos, né, que vai estar com Isa Haber, e vão apresentar uma homenagem ao célebre Antônio Tavernat, que é um grande influenciador da literatura amazônica, né? Teremos também a cantora e compositora Tabita Veloso, que vai fazer uma participação super especial lá conosco. Vamos ter um quadro novo, quadro Momento Intimista, no qual nós vamos trazer um lapidador que faz parte da história da banda Lapidação Poética, que é o Paulo de Paula, que nos ajudou a construir o Movimento Cultural Lapidação Poética. Foi um dos fundadores, junto comigo, e junto com o Fábio Joe, junto com o José Yarley, que é de 2005, sabe? Então, vai ser um momento especial, muito, muito legal, muito, muito legal mesmo. Vai ter o Felipe Lourinho, que é um parceiro também, que nos ajuda na banda, na bateria, vai fazer uma participação especialíssima com a gente. E, gente, vai ser demais, por favor. Não deixem de participar. Muita gente, sabe? Boa, né? Vai ser muita gente boa e vai ser interessantíssimo. A entrada é 1 quilo de alimento não perecível, amanhã às 19 horas no Teatro Valdemar Henrique, não é isso? Isso, compareçam. Tá certo. Muito obrigada, André, pela tua participação. Poxa, obrigado, pela sua presença aqui no Nazaré Notícias. Obrigado, querida. O nosso telefone de contato, né, para você que quer mandar sugestões ou conversar com alguém da nossa produção, é 4006-9211. Você pode participar por esse número das nossas entrevistas ao vivo. Você pode rever as matérias que foram exibidas no jornal de hoje pelo portal da Fundação Nazaré de Comunicação ou pela nossa página no Facebook. O Nazaré de hoje, Nazaré Notícias de hoje fica por aqui. Tenham todos um excelente final de semana e a gente se encontra novamente na segunda-feira. A gente encerra o jornal com mais música de André, do Lapidação Poética. Por favor, André. Vamos lá, então vamos terminar com Índia Morena em homenagem ao espetáculo Influência Amazônica que está chegando ali. E nasce o sol atrás da chuva, em pele da manhã no orvalho. E nasce o sol atrás da chuva, pétala de flor no mato. Eu faço chover quando quiser. Vem minha índia morena, vem comigo se banhar. Atrás dessas nuvens tem sol, tem muito amor pra te agasalhar. Vem minha índia morena, vem comigo se banhar. Atrás dessas nuvens tem sol, tem muito amor pra te agasalhar. Se nasce o sol, olha, sai a lua, pele da manhã, novalho. Sai o sol e nasce a lua, pérola do mar no espaço. Eu posso dormir quando quiser. Vem minha índia morena, vem comigo se deitar. Atrás dessas nuvens tem sol, tem muito amor pra te agasalhar. Vem minha índia morena, vem comigo se deitar. Atrás dessas nuvens tem...